Tá gravando! É, cuidado, cuidado com o fio. 17 de maio, primeiro teste quantitativo. 10 para as 8 da noite. Horrível. Cuidado aí. E quando é? Os mosquitinhos foram tomados. Parou no zero? Tava zerado, a gente nem sabe, né? Mexeu tanto, mas tá no zero. Dá pra ver antes, né? Eu vou parar aqui. Parando o câmera 1. Desativando. Parando o câmera.